fui em São Paulo resolver as coisas, passei 8 dias lá e voltei. Aí cheguei na segunda, quando foi na segunda ele foi buscar o menino pra passar o dia com o menino. Aí disse que ia trazer o menino na terça, não trouxe. Aí eu fiquei esperando. Aí quando foi ontem ele ligou. Aí disse, ó, eu vou levar o menino pra você se despedir, que eu tô indo pra São Paulo. Aí eu disse, não faça isso não. Aí ele disse, eu não vou deixar o meu filho não, com uma bandida que nem você. Aí pegou e levou o menino. Aí eu fui até agora, umas horas atrás de um menino. Quando cheguei lá, ele já tinha viajado. A mãe dele disse, ah, eu dei conselho pra ele, mas ele disse que o menino era dele. E ele levou. Sem sua autorização, no caso. Sim, disse que o promotor tinha assinado, que já tava com os papéis, sendo mentira. E ele não sabe que você precisa assinar também a autorização, né? É. Muito bem. Eu espero que se ele veja aí, tudo entrar no meu filho, que eu quero. Você tá sentindo muita falta da criança? Eu tô, porque é meu filho.